razões. Que são? Eu não posso deixar entregar de bandeja pros infiltrados. É, Celestino, tá querendo saber demais, não? O objetivo essa é arma, fazer Celestine. Perguntas. Amália. Não me interrompa, falsos. Perdão, Celestine. Perdão. Se fudeu. Cala a boca. Responda minha pergunta, eu sou o seu imperador ainda. Jogou ou não? Diga, imperador. Essa arma, você... Você acredita que ela tem uma propriedade muito letal? Depende de quem usa. Isso não significa nada, você não responde nada. Você acredita que essa arma tem uma propriedade... É claro, é uma arma! Estúpida! Responda a pergunta do imperador. Quê? Responda a pergunta. Fala pra fora! Responda não dá pra te escutar! Responda a pergunta do imperador, Celestine. Sim! Se fosse eu, é claro. Amália, se você tivesse que ir